Estamos aqui nas docas de Santarém. Vamos aí para mais um vídeo. Dessa vez uma viagem aí de Santarém, no Pará, a Manaus, Amazonas, no navio motor Ana Carolina II. Agora são 11h30 da manhã. Hoje é 19 de setembro de 2019. É isso aí, durante a viagem aí vou dando algumas dicas aí da viagem para vocês. Meio-dia em ponto, estamos saindo aqui de Santarém. Nosso destino aí em Manaus. Aí mais escuro, o Amazonas aí amarelado aí. Água mais barrenta.
Bom, pessoal, depois de 7 horas e meia de viagem, estamos chegando na nossa primeira parada aqui, a cidade de Óbidos. Agora são 19h30. Sai de lavada.